O primeiro filho de Sarney de Araújo Costa e Quiola França Ferreira, o menino José de Ribamar Ferreira de Araújo Costa, que viria depois a ser conhecido pelo nome de José Sarney, nasceu na cidade de Pinheiro, na Baixada Ocidental Maranhense, no dia 24 de abril de 1930. A palavra infância, para mim, está ligada à palavra felicidade. Ela tem uma profunda ligação com... É o tempo que a gente começa a descobrir o mundo, né? Começa a descobrir as coisas, começa a descobrir as cores, né? Então, é um tempo de profundo encantamento, né? E esse mundo da infância me marcou muito, tanto que, quando eu escrevi Os Maribondos de Fogo, ele é justamente um exílio das minhas infâncias, é como eu chamo. Quer dizer, me deu um conhecimento assim de gosto pela terra, gosto pelas coisas, gosto pela natureza, pelas pessoas. Entendeu? É muito grande e isso está refletido em tudo que eu escrevi. Até mesmo porque depois, quando eu já vou crescer, vou andar pelo interior do Maranhão todo, eu vou aprender. O que me preocupava muito era justamente a vivência, o gosto dos costumes em que nós desenvolvíamos a nossa vida. E antes de entrar para a escola, tinha que ser alfabetizado. E eu confesso que já aos 5 anos, eu já estava praticamente alfabetizado, porque em frente à nossa casa tinha a Dona Cota, que era uma velhinha que ensinava, naquele velho método de antigamente, primeiro o alfabeto, depois as palavras mais simples, a ave, o ovo, o voo. Então, ela tinha um método muito interessante, porque o menino chegava, ficava na cabeceira da mesa onde ela se sentava e ela pegava na barriga aqui. E, então, ficava aqui na barriga e começava então o alfabeto. A, A, B, B. Então, era esse o método que ela utilizava. A partir daí, eu comecei a ter uma curiosidade muito grande pela leitura. E na casa do meu avô, os únicos livros que tinham eram muito poucos. Ele que ele assinava uma enciclopédia popular que existia naquele tempo e que era uma edição portuguesa que era vendida no Brasil inteiro. Era uma maneira das pequenas localidades ficarem interessadas com tudo o que acontecia. E esse tesouro foi o que eu encontrei na casa do meu avô. Então, me interessei a partir daí justamente pela leitura. E, sobretudo, a de acumular conhecimento, saber das coisas. E, então, essa foi a minha primeira lembrança, assim, que eu posso dizer. E depois eu fiquei com a paixão das palavras, né? E o primeiro livro que eu me lembro que eu tenha na memória era um dos poucos livros que ele tinha, era As Primaveras, do Casimiro de Abreu. Então, que era um livro suado, velho, daqueles livros do interior, e que eu não tinha nem condições de ler, mas ele esteve na minha mão naquele tempo e profundamente me marcou com o livro primeiro que eu tinha visto. Sobretudo, a minha primeira lembrança é daquele poema das Primaveras, em que ele fala sobre o vento, que é mais forte que a praia, que é o vento, és tu, meu filho, é Deus. Eu vim para São Luís fazer o curso de admissão no Colégio Maristas. Eu vim com 11 anos, eu tinha completado 10 anos em Santo Antônio de Balsas, aí vim com 11 anos. Passei aqui em São Luís um mês, se não me engano, precisamente, mas depois eu fui para São Bento com meu pai e voltei para prestar o exame de admissão. Já então, eu tinha 12 anos. Já. Uma das coisas que me aconteceu foi a paixão por São Luís, à primeira vista. Foi uma paixão tremenda, porque eu pensava que o mundo todo fosse Pinheiro e São Bento, onde eu vivia uns tempos. Depois, também pensava que era o interior. De repente, eu vi que o centro do mundo não ficava ali, ficava aqui. A minha primeira ideia era que o centro do mundo era São Luís. Então, eu me deslumbrei com a cidade.
não entendia como é que tinha lâmpada elétrica, né? De onde é que estava o murrão, onde é que estava o combustível, quer dizer, o querosene, daquilo, como é que aquilo funcionava. Então eu fiquei deslumbrado com a energia elétrica. Depois, com o bonde, como é que o bonde andava? Eu procurava no interior, conhecia o carro de boi, conhecia a carroça. A cidade de São Luís foi a cidade que eu passei toda a minha juventude, a minha mocidade. Passei aquele tempo todo com a minha geração. E foi logo uma geração de meninos, de moços, interessados com a literatura, né? E justamente nos reuníamos nos saraus literários, quer dizer, para declamação, íamos para o pé da estátua Gonçalves Dias, para cada um recitar, e a outro levava o soneto que tinha feito. Esse grupo era formado por mim, pelo Bandeira Tribuzzi, Carlos Belo Paga, Carlos Madeira, Floriano Teixeira, quer dizer, o Paiva da Movelaria. E juntou-se posteriormente, não a ele, mas a um grupo também de jovens, porque nós éramos os modernistas e os outros eram os que nós chamávamos passadistas. E entre os passadistas estava o Goulart. Ele mesmo, numa entrevista, disse que no tempo dele nós éramos mais avançados do que a turma, porque eles estavam reunidos em torno de uma entidade que era muito ainda século XIX, Centro Cultural Gonçalves Dias, em que tinha o parnasianismo era celebrado. Então, eu, Corrêa de Araújo, que era um poeta que tinha aqui, um grande poeta, que fazia uns grandes sonetos, e o Corrêa de Araújo dizia que verso que não fosse metrificado era arte de escrivão, e se não tivesse rima era arte de bobo. A Tribuzzi chegou de Portugal, trouxe para nós um mundo novo, que foi o mundo dos novos poetas portugueses, os modernos poetas portugueses, Antônio Boto, Zé Régio e Fernando Pessoa, que ninguém conhecia no Brasil, né? Mas nós já fazíamos aqui, nesse grupo nosso, nós já tentávamos fazer uma certa poesia diferente da poesia velha. Quer dizer, nós tínhamos aquela vontade, mas nós não tínhamos o conhecimento quase do mundo, da literatura brasileira de uma maneira geral. Nós conhecíamos mais da literatura portuguesa. E o Tribuzzi vem e nos traz a literatura portuguesa moderna, não aquela antiga que nós todos nos formarmos, do Eça do Queiroz, do Herculano. Então eu sinto que a minha cultura, que eu passei a ser um autodidata mesmo, é uma espécie de dente de serra. Em alguns pontos sabe demais, outros já sabe menos. Então não é, ela não é homogênea como aqueles que frequentaram grandes universidades. Os pintores eram muito ativos, porque nós tínhamos Floriano Teixeira, que depois foi um grande pintor, foi para a Bahia e foi ilustrador da obra de Jorge Amado, um desenhista extraordinário, transformou-se num grande nome da pintura brasileira, em torno da Movelaria Guanabara. Por quê? Porque era o Pedro Paiva que era um pintor, também um grande pintor, que não fez uma grande obra, quer dizer, ele deixou pouca, encontramos poucos quadros do Paiva até hoje. E nós íamos para lá, porque uma velaria tinha lugar, tinha cadeira para sentar, porque tinha os móveis que ele ia vender. E passávamos toda a tarde, criamos o hábito de ficarmos ali na velaria das 5 até as 7 horas da noite, conversando. O resultado foi que o Pedro Paiva faliu, coitado. A movelaria dele foi embora, mas deixou o nome do grupo da movelaria, que foi tão importante para a literatura maranhense, porque a partir do grupo da movelaria que nós realmente tivemos podemos dizer que foi a Semana da Arte Moderna do Maranhão. Os anos de sua formação foram divididos entre o Colégio Maristas e o Liceu Maranhense. Este, decisivo em sua carreira de escritor e de político. O Liceu era realmente um colégio diferente, era um colégio misto, era um colégio muito, muito aberto, diferente daquela rígida disciplina que nós tínhamos no Marista, que tinha um estudo muito mais sistemático. Quer dizer, o liceu era muito mais
aberto. E aí tive a sorte de encontrar também um grande mestre no liceu, que transformou-se também num grande amigo meu, que era um grande poeta, chamava-se Professor Matarroma. Ele era diretor do liceu. Eu considero o grande mestre que eu tive e que me influenciou bastante, porque também foi ele que começou a corrigir as primeiras coisas que eu fazia e também a me incentivar no sentido da literatura. E é o Matarroma que eu vou dever, em termos já do futuro, entrar para a Academia Maranhense de Letras aos 21 anos, porque eu então já era um nome conhecido na cidade, já escrevia em jornal, já tinha coluna no jornal, já fazia um suplemento literário no Imparcial, e então já era e estava publicando o livro primeiro meu, que era a Canção Inicial. E aí o Matarroma me incentivou que eu devia entrar para a Academia Maranhense de Letras. O Matarroma tem um soneto que ficou célebre no Maranhão, que todo mundo recitava, que era o Martírio de Tântalo, em que ele tinha, como da lenda do Tântalo, né? Ele termina dizendo assim: tão perto dessa boca e não te beijo, tão perto desse corpo e não te abraço. Então, e ele era, sobretudo, um gramático. Ele tinha um grande zelo pela língua portuguesa. Era professor de português e também professor de literatura. Outro professor no liceu, já esse no outro nível, que era o Nascimento Moraes, que era uma glória do Maranhão. Ele já velho e ensinava, e tinha uma grande virtude: ele só dava 10 a todos os alunos. Nós estávamos querendo fazer alguma coisa que não fosse aquilo que existia, que nós considerávamos bolorento. Mas nós não tínhamos conhecimento nenhum, era uma ilha, o Maranhão, fora daquilo tudo. Nós não tínhamos conhecimento do Mário Andrade, nós não tínhamos conhecimento do que acontecera na Semana de Arte Moderna, nada disso. Chegava o Drummond com o livro dele, Alguma Existência, que também já foi despertado para todos nós pelo Tribuzzi, que também foi muito influenciado pelo Drummond. Mas nós vivíamos num mundo maranhense, quer dizer, a literatura maranhense, que era poderosa literatura maranhense, então nós estávamos todos mergulhados nela. Era Gonçalves Dias, eram os poetas da época, Correia de Araújo, era o da Costa e Silva, era o Matarroma, enfim, esse era o nosso mundo. Dos romancistas, era o Aloysio Azevedo, entendeu? Que nós líamos todos. O Josué começava a escrever os primeiros romances dele. A Livraria Universal, que era uma livraria que existia no Maranhão, completou 100 anos. Então, todas as grandes editoras mandaram para cá livros para serem vendidos. E uma delas foi uma editora argentina, chamava-se Editora Astral, que tinha uma coleção de todos os livros de romancistas sul-americanos, que no Brasil nunca ninguém leu, nunca ninguém tomou conhecimento muito dos romancistas da América do Sul. Era uma coleção em espanhol, do que me obrigou a começar a ler em espanhol já naquele tempo. Então, eu li. Isso me deu um outro mundo, que era dos romancistas que nós não conhecíamos, que no Brasil pouco se lia e pouco ainda hoje se tem conhecimento deles. A não ser quando chegou o Garcia Marques, que explodiu com o boom do realismo mágico, né? Que todo mundo passou a ler. Mas aí, não, eu lia o Rômulo Gallegos, que era um romancista extraordinário, uma obra fantástica, Dona Bárbara, Pobre Negro, Canta Claro, que é a história de um cantador. Também o Otero, que escreveu Casas Muertas. Então, tanto que o Juan Rulfo, que é do México, com Pedro Páramo, eu acho que o Garcia Marques não teria existido se não fosse o Juan Rulfo e se não fosse também o Eustáquio Rivera. A literatura, ela é uma vocação. O primeiro passo para que a gente possa ter esse gosto pela literatura é também ter o gosto pelas palavras, né? O encantamento das palavras, quer dizer, o que elas significam, quer dizer, como elas nominam as coisas, como elas nominam os sentimentos, quer dizer, é uma maneira da gente fixar paisagens, fixar imagens de toda a natureza, sentimentos, quer dizer, também a beleza que a gente possa sentir nas coisas. O primeiro sentimento é esse gosto pelas palavras. Significa, de certo modo, um desejo de eternidade, né? Porque a gente quer eternizar as coisas através das palavras escritas, né?
Quando eu já tinha mais ou menos uns 12 anos, ou 14, eu tive uma conversa com meu pai, porque ele me incentivava muito. Ele achava que para ler, para conversar, ele tinha uma certa cultura. E, então eu disse, o que é que eu tinha que fazer para aprender a escrever? Você vai ter que ler o Vieira. É o primeiro passo que você vai ter que é que ler Vieira. Porque você lendo Vieira, você começa a aprender a escrever. E eu disse, e depois, meu pai? Ele disse, você torne a ler o Vieira. E aí eu, pela terceira vez, perguntei, e depois, o que é que eu faço? Ele disse, você torna a ler o Vieira. Eu vou passar a vida toda lendo Vieira? Ele disse, não. Quando você tiver um pouquinho mais de idade, além dos 20 anos, você vai ler um livro que eu acho o livro mais bem escrito no Brasil, em língua portuguesa, que é Um Estadista do Império, do Joaquim Nabuco, que realmente o Nabuco tem uma linguagem extraordinária. E meu pai, um homem do interior, já tinha essa visão do que era a literatura, quer dizer, e do que era escrever aquilo que eu acho que é a definição melhor que eu encontro para a literatura, a arte de escrever com arte. Em 1952, graças a seu combativo trabalho no jornalismo ludovicense, foi eleito e tomou posse na Academia Maranhense de Letras. Dois anos depois, em 1954, publica seu primeiro livro de poemas, A Canção Inicial. O primeiro livro, um livro ainda que de busca, de encontrar caminhos e de romper também com a tradição. É um livro de ruptura. Quer dizer, então, eu não, a gente sempre, quando lê hoje, fica achando que é uma coisa que foi, como é que fiz aquilo, não gosta, né? Mas naquele tempo representava para nós a coisa que tinha. Em um livro de poesia, eu publiquei logo a canção inicial e comecei a escrever um romance, chamava-se Lua de Agosto, e uma das marés aqui no Maranhão são grandes, então era a história. Depois eu verifiquei, quando fui reler o livro, e tive aí já o senso crítico, já me pegou. Com a canção inicial já não tive essa oportunidade de pegar e dizer assim, olha, esse é um primeiro livro, eu não vou publicar. Com o Maré de Agosto, eu digo, não, isso aqui não é mais um discurso, um panfleto, do que realmente um romance. Aí eu tive a coragem de pegar os originais e jogar na maré. O mar fazia parte da vida da gente. A gente passava os dias sempre pensando, que horas é a maré? Que horas baixa a maré? Que horas sobe a maré? Então a maré estava muito ligada a todos nós. Tanto que eu disse uma vez que o mar mostrava o grande amor que nós tínhamos pelo Maranhão. Que o mar também tinha um grande amor. Ele se afastava, tentava se afastar do mar. Aí chegava lá, ele tinha saudade, aí ele voltava de novo. E me levou a ter um estreito contato mais com a temática do mar. O fato de ter me casado com a Marli, nós íamos para a Ilha do Curupu e foi lá que eu primeiro fiz esse trabalho. Eu passei uns 20 dias com os pescadores, coletando as lendas, coletando os costumes. E quando cheguei à conclusão que aquelas lendas que eles contavam eram as mesmas lendas que os portugueses tinham também na costa da África, no mundo da colonização portuguesa, das grandes navegações. E também as técnicas de pescar, as técnicas primitivas do curral. Daí eu fiz esse ensaio sobre a pesca de curral. E passei então a ter, a partir daí, uma grande ligação em relação ao mar e aos pescadores. Isso tudo me fez acumular todo o material que me levou no futuro a escrever O Dono do Mar. Porque aquilo é uma pesquisa permanente de 20 anos, quer dizer, de mais de 20 anos. E que quando eu sentei-me para escrever O Dono do Mar, eu sentei-me para escrever alguns contos. E entre eles o conto do... Comecei a escrever pelo conto do naufrágio do Capitão Cristório, que eu coloquei o nome de Capitão Cristório. Comecei a escrever e, de repente, era um conto, e esse conto foi alongando-se até que se transformou num romance. Do Norte das Águas,
que foi muito bem recebido pela crítica brasileira e que depois iria me levar à Academia Brasileira de Letras, esse livro. Todos eles sobre a temática do Maranhão, a temática também do interior e que está ali no Norte das Águas. Confesso que eu tive um maior apreço, porque talvez tenha sido o primeiro amor, o conto, quer dizer, porque o conto é uma história sucinta, tem uma... Agora, eu acho que a partir do conto é que eu realmente escrevi os romances. A técnica dessa, da criação tanto do conto como do romance, é você tem que ter primeiro, quer dizer, uma ideia, agarrar a ideia que você vai ter, da história que você vai contar. E, ao mesmo tempo, na minha técnica, eu tenho que saber o fim dessa história. Quer dizer, ela tem que ter... Agora, o recheio, na hora que se começa a escrever, aí a própria história vai dominando a gente e vai crescendo. Comecei a escrever um conto de naufrágio. E, a partir daí, ele foi me levando. Eu já sabia que ele ia terminar no naufrágio. Mas, durante as histórias que foram inseridas dentro desse miolo, podemos dizer assim, foram criadas durante o tempo. Tanto que a gente diz que o personagem, ele sempre tem sua liberdade, sua autonomia. Realmente tem. Eu me lembro que quando eu escrevi O Dono do Mar, o Querente, ele há 500 anos, ele está flutuando sobre as águas aí, e que reaparece como um pescador do Mojó. Então, eu tinha escrito e matei o Querente. O Querente morria na história. Isso era mais ou menos umas 2 horas da manhã. E eu, de certo modo, comecei a ficar... Eu senti a morte do Querente. Poxa, como é que eu vou matar eu, assim? Aí eu olhei do lado, como se eu estivesse vendo o Querente querendo ressuscitar. Então ele ressuscita. E como eu encontrei para ressuscitar? Como um pescador do Mojó, no Maranhão. Ele é encontrado nas águas. E aí eu... Quer dizer, como o livro, os personagens vão comandando a gente e vão levando a construir a história. Saraminda é para mim é uma pessoa. Quando eu criei a Saraminda, passei a construí-la, quer dizer, que eu acho que o grande personagem que eu consegui durante a literatura construir todo, o mais completo, além dos outros, eu acho que é a Saraminda. Porque ela é uma mulher que parte a ser dentro dos sentimentos, os gostos, o ódio, o amor, tudo que tem dentro dela. E como aconteceu a Saraminda? Eu estava escrevendo a história dos garimpos do Amapá. Eu encontrei aquela história, que era a história de que quando faltava ouro no garimpo, eles tinham a ideia de que o garimpo pedia sangue. O ouro era uma entidade, ele tinha vontades. Uma delas era de sangue, então eles degolavam alguém para que o ouro voltasse. Eu vi aquela história foi chocante, eu digo, está aí uma grande história que eu posso fazer uma novela. E a Saraminda não estava dentro da história. E eu visitei Caiena, porque sempre os livros que eu escrevo, e eu pesquiso muito sobre todos os pontos que vou escrever, a maneira que tenho, como eu tenho que ter o apoio, na parte do Dono do Mar, por exemplo, o apoio da abonação das palavras, da abonação popular e tudo isso, eu também fui em busca de abonação histórica. Aí eu vejo passar na rua de Caiena uma negra linda. Então, quando eu olhei, eu saí andando assim atrás dela um pouco para olhar. Né? Aí eu disse, vou colocar essa mulher dentro do meu romance. Aí então o romance transformou-se quase praticamente nela. Ela vai para o garimpo e ela então passa a dominar todo o tempo do livro. Quando o livro sai, se diz muito comumente isso, o livro é um filho, mas na realidade ele passa a ser um sentimento que não é filial, mas um sentimento inteiramente diferente, como eu digo, uma coisa que você criou. Então também fica querendo bem a ele, tem orgulho por ele, começa a ter sentimento sobre o livro. O filme que fizeram sobre o livro não tem nada a ver com o meu livro. É um filme contra o livro. Então, de maneira que eu confesso que eu acho que o cinema realmente ele pode, quando tem um grande diretor, um grande artista que vive que a história que você escreve, ele pode construir. Primeiro ele tem que viver a história que ele vai filmar. E no caso do Dono do Mar, eles não tiveram nada com isso. Eles parece que o livro não entrou.
De maneira que falta a alma do livro dentro do filme. O Tribuzzi é uma coisa muito importante, porque nós chegamos a ser grandes amigos, até porque ligamos as duas coisas, a literatura com a política, né? Eu gostava muito do Tribuzzi também. O Tribuzzi foi um amigo grande da vida inteira aqui. Eu acho que talvez aqui no Maranhão a pessoa mais ligada ao Tribuzzi que tenha tido era justamente eu, porque nós vivemos juntos as aventuras literárias, as aventuras políticas e da própria vida, quer dizer, conjuntamente e tal, lá dentro do jornal. Tanto que quando o Tribuzzi morreu, para mim foi um choque, porque quando eu soube que ele tinha tido um infarto, eu viajei de Brasília, vim para cá. E aí fiquei com ele lá no hospital, mas o Zé Murá me disse que era um infarto pequeno. E ele disse, não é bom que vocês não estejam juntos, que ele pode se emocionar e isso prejudica ele. E ele disse, não, foi um infarto dele, não tem nenhuma gravidade. E eu peguei o avião, depois no outro dia, e voltei para Brasília. Quando eu chego em Brasília, de manhã, recebo a notícia de que o Tribuzzi estava muito mal. Eu peguei o avião de volta e quando cheguei aqui o Tribuzzi já estava morto. O Carlos Madeira, muito amigo meu, o Luiz Carlos Belo Parga. E um grande amigo que eu tive aí de uma coisa muito mais ampla, quer dizer, que não era só local, foi Odilo Costa Filho. É uma figura que até hoje está dentro da minha vida, que talvez o maior amigo que eu tenha tido na vida tenha sido o Odilo Costa Filho. E foi o Odilo, quem me apresentou a todas as grandes figuras da literatura brasileira que foi. Foi na casa do Odilo que eu conheci o Drummond, na casa do Odilo que eu conheci o Jorge Amado, na casa do Odilo que eu conheci o Guimarães Rosa, na casa do Odilo que eu conheci o Afonso Arinos, porque ele reunia ele tinha no Rio de Janeiro, como um grande jornalista, muitos amigos, dava sempre alguns jantares e nós estávamos sempre juntos. Embora quem tenha me feito estar com o Drummond pela primeira vez, e o Drummond não se lembrava mais disso, porque eu já era deputado quando nós estávamos no Rio, foi o José Montello. Eu cheguei ao Rio de Janeiro e disse, olha, José, eu queria ver o Drummond. E o Drummond trabalhava no Ministério da Educação. O Josué era diretor da Biblioteca Nacional. Eu disse, não tem problema, eu vou telefonar. Quando eu cheguei lá, eu tive um choque tremendo, porque eu estava diante do Drummond, aquele monstro sagrado, né? Aí o Drummond deve ter tido na vida dele milhares desses poetas que vão assim com ele. Aí ele disse, você trouxe alguma coisa aqui, alguma produção sua? Alguma coisa? Eu não tinha coragem jamais de levar nada para o Drummond. Eu vim apenas para conhecê-lo e tal. E estava numa tremia todo com o menino. Isso foi em 1950. E eu tinha 20 anos, né? Traduzido em diversos idiomas e saudado por importantes nomes da cultura e da literatura, como Claude Lévi-Strauss, Darcy Ribeiro, Jorge Amado e Ferreira Goulart, José Sarney, como ele mesmo reconhece, teve sua obra literária sombreada, em grande medida, por sua intensa carreira política. Napoleão dizia que a política era um destino. A política entrou na minha vida como um destino, quer dizer, porque ninguém tem vocação de ser político. Aí eu comecei a escrever em jornal, o jornal me levou a escrever, entrar para a política, porque passei a opinar, passei a ser combatido, passei a ser apoiado. Isso me fez ser presidente do Centro Liceísta, me fez presidente da União Maranhense de Estudantes Secundários, me fez depois ser do diretório da Faculdade de Direito, me levou para a União Nacional de Estudantes, para a UNE, enfim. E a política estudantil, junto com o jornalismo, de repente eu estava dentro da política e não podia sair mais. A academia, ela foi para o Maranhão o centro de aglutinação de todos os intelectuais, de reposição de todas as nossa cultura, entendeu? Da nossa tradição cultural. É aí na academia que esse núcleo se organiza e mantém ao longo do tempo, porque senão ele estava totalmente dispersado. É a única força de coesão que nós temos dentro do Estado até hoje,
como uma instituição de grande prestígio, como é a Academia Brasileira a nível nacional, a Academia Maranhense a nível do Estado do Maranhão. Na academia, nós realmente procuramos congregar e procuramos, ao mesmo tempo, levar os grandes nomes do Estado para dentro da academia. Tínhamos esse objetivo. Nós não queríamos que as pessoas construíssem a sua biografia dentro da academia, queríamos que elas construíssem fora da academia. Então, a academia era um objetivo a ser alcançado pelos grandes intelectuais maranhenses. Daí, nós podemos dizer que nós tivemos temos na academia, naquela, a partir daquela época, um momento de ouro. Quer dizer, nós tivemos o Eudiro Costa Filho, Franklin de Oliveira, o Corrêa de Araújo, o Costa Silva, que também era o da Costa Silva, que era um poeta moderno, que foi esquecido aqui, o Mário Meirelles, o grande historiador, hoje temos o Jomar, enfim. Nós trouxemos para a academia esse núcleo, que é um núcleo muito importante da história também da literatura maranhense. O nosso objetivo era justamente de fechar-se. Quer dizer, aqui tem todo um grupo de intelectuais que seria uma elite intelectual, que não queria, queria manter a tradição e não queria deixar que aquilo se dispersasse dentro da sociedade. Veio o Luiz Rego, e o Luiz Rego é importante por isso, porque o Luiz Rego era um promotor cultural da cidade. Ele atuava em todos os setores, no Rotary Club, no colégio, até nos esportes. Ele então resolve também que a academia não deve ser só uma torre de marfim, ela deve também se integrar dentro da sociedade. Então, e daí porque ele começa a colocar a academia na divulgação cultural do Estado, em atividades outras em que a academia passa a participar. Tenho um encontro marcado com Deus. José, onde estão tuas mãos que eu enchi de estrelas? Estão aqui nesse balde de jussaras e de sofrimentos.